bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do YouTube. Eu sou a Fabiana Vale, uma parceira da empresa de balões São Roque. E esse vídeo é para você que já é profissional na arte com balões. Quer aprimorar o seu lindo cenário? Então vamos começar a aula? E para iniciarmos essa bela aula, vamos fazer uma flor de distorção. Uma flor de distorção avançada para aprimorar o nosso lindo cenário. Já imaginou? Você fez aquela festa linda, o cenário está bem bonito, mas falta aquele toque para você deixar muito profissional o seu trabalho. E nós vamos utilizar os seguintes materiais. Vamos anotar? E vamos utilizar os seguintes balões. Um pacote de balões de 11 polegadas na cor que você desejar. Nós vamos utilizar somente 7 balões. Balões 260, o famoso balão canudo. Também vamos utilizar 7 balões para fazer a distorção. Você também vai ter que adquirir os balões de 5 polegadas na cor que você desejar. E o de 5 polegadas para fazer o miolo da nossa linda flor. Agora vamos começar a aprender a fazer essa bela distorção. Então, agora, em mãos, um balão 11 polegadas. Vamos inflar para esticar bem esse balão, para deixar esse látex bem macio. Vamos lá? Vamos retirar o ar, porque nós já esticamos esse balão, já esticamos esse látex. Pegamos o balão 260, dobramos ao meio, bem bonitinho, assim. E vamos introduzir dentro do balão de 11 polegadas. É muito importante que esse balão seja de 11 polegadas, para que a nossa pétala fique bem grande, tá ok? Vamos inflar novamente o balão de 11 polegadas, segurando de ladinho o balão 260. Inflamos só um pouco, está aqui na minha mão o balão 260 e agora vamos introduzir a bombinha no gargalo do balão 260. Introduzi bem direitinho, bastante gargalo, porque o nosso balão é bom, resistente, de qualidade e tem gargalo. Agora eu seguro dessa forma, todos os balões estão aqui na minha pinça, bem firme, e vou contar 4 bombadas, indo e voltando. 1, 2, 3, 4. E seguro bem. Tem uma pinça bem forte para você não perder esse ar. Segure bem, puxa as duas pontas, agora puxe somente a ponta final do balão, que é o que sobrou, e vamos fazer 2 nós. Nesse 260, 1, 2 nós. Podemos retirar o excesso. Segura o gargalo do balão de 11, bem no meio dos dois balões, das duas partes do balão 260. E vem observando, olha. Coloque nessa posição, olhe de cima para baixo e observe. Ficou uma barriguinha desse lado e uma barriguinha desse outro lado, já está bom. Puxe o nosso belo gargalo e faça um nó bem próximo da sua pétala. E está aqui, uma linda pétala que você ainda pode dar uma ajustada para que ela fique mais perfeita. Para ficar bem grande assim, é importante que fique o ar aqui dentro, ok? Em uma outra oportunidade, podemos explicar mais técnicas. Mas vamos agora fazer mais 6 pétalas como essa? E temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Vamos reservar essas lindas pétalas num cantinho, porque agora vamos ter que fazer o miolo da nossa flor. E para construirmos o miolinho da nossa flor, vamos utilizar algumas duplas e um trio. Mais uma dupla
E mais um trio. Uma bolinha. Mais algumas amarelas. E vamos começar agora e eu vou falar para vocês as polegadas. Temos aqui uma dupla inflado a 3,5 e um trio inflado a 3,5. É só unir dessa forma. Sempre quando você aplicar essa dupla, você vai girar a dupla que você aplicou duas vezes e reserva. Mais uma vez, aplico a dupla, giro a dupla duas vezes. Está aqui. As amarelas, as duplas estão infladas a 2 polegadas e é só unir dessa forma. E reserva. Vamos montar o nosso miolinho. E agora, com os clusters prontos, vamos montar. Abrimos o nosso cluster, posicionamos o outro de forma que encaixe, olha, corretamente. Procuramos um belo gargalo e passando entre os balões, até sumir esse gargalo do seu dedo. Aqui vamos colocar uma bolinha inflada a 2,5, só para dar estabilidade. E aqui do outro lado, vamos aplicar a amarelinha, que é o miolinho, com uma bolinha para cima. Pegamos o gargalo e passamos entre vários balões até o gargalo sumir do dedo. E aqui temos um miolo bem forte, bem resistente, bem apertadinho. É claro que no seu limite, mas isso aqui tem que ficar firme. Olha, você chacoalha e ele está firme. Vamos aplicar as pétalas? Iniciando a nossa montagem das pétalas, vamos pegar 2 pétalas e uni-las pela pontinha do gargalo, porque nós temos bastante gargalo aqui, ó. Tem que ficar desta forma. E vamos aplicar assim, da seguinte maneira. Entre um cluster rosa e o outro. Posiciono aqui, giro, posiciono e giro. Sempre observando e posicionando. E agora, rapidamente, eu vou acrescentar as outras pétalas. E agora, olha, já aplicamos 6 e sobrou somente uma que vai ser colocada aqui. Nesta posição. Agora, com muito carinho e muito capricho, vamos posicionar cada uma no seu local bem corretinho. Apliquei as nossas pétalas e uma dica muito importante para você que é profissional e está querendo essa dica. É importante que você abra um pouquinho esse cluster e este cluster de trás para introduzir bem o final da sua pétala, tá ok? E aí ela vai ficar assim, ó, firminha, durinha e todas na posição que você colocar, dessa forma. E agora vamos acrescentar aqui, olha, um ponto de conexão. É só passar um balão 260. Fizemos aqui um ponto de conexão para aplicarmos a uma base simples. Aguarde um instantinho que ela vai chegar num passe de mágica. E como eu falei, olha, com um passe de mágica, temos aqui uma bela base simples feita na estrutura, ó. É uma estrutura com vergalhão e aplicamos cluster a 3 polegadas na parte de baixo
E aqui em cima está todos a 2,5 para ficar um pouco mais fino. Já coloquei uma bela flor aqui e agora vou aplicar essa que acabamos de fazer bem aqui. A parte de cima vou deixar para fazer um apoio, ok? Vou lá por trás fazer esse trabalho. Acompanhe, olha. Então, vamos passar o balão, o ponto de conexão aqui atrás. Vamos olhar para ver se está bonito. Posicionamos essa novamente, né? Assim, deixa eu ajustá-la aqui por trás, ó, para ficar um pouquinho virada assim, né? E agora vamos posicionar esta outra aqui. Conferimos todas as pétalas, posicionamos assim e olha que fofura! Gostaram dessa aula? Não se esqueça de curtir esse vídeo, de se inscrever no canal, de acionar o sininho e você também tem que compartilhar com aquela sua amiga decoradora muito especial, tão querida do seu coração. Mais uma vez, muito obrigada. Espero que você tenha gostado. E até a próxima!